Queridos amigos, aqui estou eu registrando esse pé de árvore conhecida aqui no nosso país como uva do Japão, uva japonesa, caju do Japão ou tripa de galinha, ou tripas, como queira, de galinha. Os frutos, eles ficam amarronzados, tem um sabor delicioso. Aprendi aqui a comê-los, gostei muito. Vou mastigando, saboreando e aproveitando o que esse fruto tem para oferecer. Agora as folhas começam a cair, no inverno cai totalmente, tanto os frutos como as folhas. Fica somente os galhos e depois começam nova floração e aí resulta nessa bela e gostosa fruta aqui. Árvore de uma madeira também muito utilizada pelas pessoas que gostam de mexer com móveis. Como vocês podem ver, esse galho aqui tem essas bolinhas aí que faz lembrar a pimenta do reino. E esse aqui é o fruto dessa árvore que eu acabei de mostrar. Dentro dessas pequenas bolinhas ou cápsulas é que tem a semente, que eu vou mostrar para vocês agora. Essas cápsulas aqui, quando elas são apertadas, elas então mostram o que tem dentro, que são as sementes que agora eu vou mostrar para vocês também. Eis aqui as belas sementes da uva do Japão. Eu não conhecia, nunca tinha tido o privilégio de ver os frutos e as sementes, e hoje estou aqui registrando para vocês. Se quiserem comprar, tem no Mercado Livre, que eu pesquisei, tem na Shopee também, e depois vocês terão uma bela árvore na sua chácara, no seu sítio, que vai te dar uma sombra maravilhosa por um tempo e depois não dará mais, porque vão cair as folhas e os frutos totalmente. Parece pequenas pérolas a semente desse pé de árvore.
estou filmando essas abelhas. Na verdade são, aqui ele chama de vespas. Eles arrancharam ali num galho da cascadanta, que é essa planta aqui. E eu dei uma mexidinha no galho, saíram lá de dentro, alvoroçaram e ficaram quietinhas ali. Só no aguardo, mas eu não vou mexer lá, né? De forma nenhuma. Muito pelo contrário, eu quero que elas fiquem em paz ali, porque não quero ser picado. Elas estão ali, ó. E aquele orifício de baixo é onde é a entrada delas ali. Tanto que eu mexi no galho, eu não sabia que era ali, eu vi quando começou a sair. Olha, tem uma lá, esperta já. Se alguém conhecer essa qualidade de marimbondo, coloca aí nos comentários, por favor, porque eu não conheço. E essa aqui é a árvore de cascadanta. Olha como alvoroça quando o Cícero mexe na árvore. Ele tá cortando um galho ali. Não sei se dá pra ver, deixa eu mostrar ele ali. Ele tá cortando um galho pra mim que tá perigoso de bater o olho. E olha como alvoroça as abelhas. Marimbondo, acho que é marimbondo, né? Opa! Cuidado! Pronto, amigo? Pronto.